Fala galera, bora embarcar comigo então pra Porto Alegre, pro casamento da Beth e do Bruno. Bora lá. Então cheguei galera, agora eu vou pegar a mala. E a Fabi acabou de chegar também, tem um pouquinho de tempo, ela tá pegando o carro lá que ela alugou. E eu vou encontrar com ela pra gente ir pro hotel. Agora dá pra falar, gente, primeira vez na vida, minha mala foi a primeira da esteira, gente, foi super rápido. E a Fabi chegou agora também, ela tá pegando o carro e ela tá no outro terminal, então ela vai pegar o carro lá e passa aqui pra me pegar pra gente ir pro hotel. Até já. Oi, que óculos escuros? Peraí, deixa o Mickey falar. Oi, gente, olha quem chegou. Entreguei o vlog, gente. E essa é minha prima, Bel, tá dirigindo. Vamos para o hotel agora, eu tô sem maquiagem, a gente vai se arrumar e sair pra comer. Dei muita sorte, cara, de ter encontrado a Fabi pra já ir de carro. Não, não sorte, se você fosse por Congonha, com certeza que a gente ia vir no mesmo voo. Porque o nosso voo atrasou. Então tá daqui a pouco. Gente, então chegamos aqui no hotel. Olha, o quarto é bem bom. Meu roommate ainda não chegou, que é o Rô. Ele e a Nina vêm só à noite. Então a gente acabou de chegar aqui. A gente vai dar um tempinho assim pra se arrumar e tal, pra gente sair pra comer. Então daqui a pouco eu volto e mostro mais pra vocês. Daqui a pouco eu faço um tour aqui, tá? Gente, já estamos aqui no carro. Ó. Nossa senhora, a Fabi virou uma luz aqui. Tá, Silfé? Oi! Direto de Paris para Porto Alegre. E estamos todos aqui indo comer, gente. A gente tá com muita fome. Bel, tá com fome? Muita fome. Opa, deixa eu parar aí, gente. Então bora comer. Eu entupi de novo. Isso, assim mesmo que dirige, Fabi. Não, porque eu não sei se a gente vai ter que ir pra lá ou pra lá. Cadê meu pai? Tá, tá. Eita, já então. Gente, então acabamos de comer. Dá oi pra galera, Manu. Fala oi, Manu. Dá oi, Manu. Oi. Oi, papai. Oi. Vocês conhecem a Manu já, né? Tava lá na Disney, toda chique, né? Ai, Jesus. Então é isso, ó. Estamos todos aqui, ó, os noivos ali. Beta, Bruno. E agora a gente vai no hotel se arrumar pra ir pro bar. Até já. Oi. Gente, ela tava quase dormindo agora há pouco. Adoro que toda vez que eu entro no elevador eu dou de cara com o casal. Sério? Gente, olha o meu pedido, tá sério? Tá sério, tá power. Ah? Tá, eu peguei uma cerveja porque, né, eu tava me arrumando correndo e tal, eu tava lá, o Rô chegou. E agora a gente vai pra baladinha, até daqui a pouco. Eu tô liberando vídeo novo. Como que libera pelo celular, gente? Precisa aprender não, a fazer isso. Divulgando, ah, né? Então partiu balada, tão animados? Tá até de onça, ó, tá animal print hoje. Uau! Gente, sexteto reunido. Sexteto reunido. Adoro. Só em casamento. Já chegamos. Ó, o resto do povo tá aqui. A Fabi já fez mais uma troca de look. Até já. Gente, a gente pediu uma pequena porção de batata. Espia isso. Olha a de... Por que não aparece na foto? Tem mais no meu celular, mas tá com 3%. Estamos aqui num barzinho... Não sei o que, do Joaquim. E olha quem tá com a gente. Marina, dá oi. Obrigado por passar a cabeça na frente do meu vlog. Mentira, gente, esse é o Gus que faz sucesso no blog da Marina, no Instagram. Sigam ele, eu vou deixar o link do Instagram dele aqui embaixo. Stalker agora vai ser. E a Marina veio beber com a gente, adoro Vida Bandida hoje em Porto Alegre. A Jäger não chegou ainda. Chateada. A Nina tá ali também, dá oi, Fabi. E os noivos, gente, a porção de batata na verdade é deles, eu não ia contar. Bom dia, gente! Ó, ontem eu não filmei muito porque a gente foi pra balada lá com a Marina, com o Gustavo, amigo dela e tal. E, gente, o foco aqui desse vlog é o casamento, que é hoje, né? Então, ó, o Fê tá aqui, dá oi, Fê. E aí? O Fê veio aqui chamar a gente pra ir comer, porque, né, o povo é muito enrolado. Então a gente tá saindo pra comer alguma coisa e depois a gente tem que se arrumar. Nossa, é verdade. Nosso quarto tá muito gelado. Eu não peguei chave, você pegou chave? Peguei nada. Não pegou? Eu não peguei, meu cara, você vai armar, você quer. Ah, Fê. A gente pega lá embaixo. É. Tira esse papelzinho. Estamos presos pro lado de fora. Ai, gente. Então a gente vai descer pra comer alguma coisa aqui no hotel mesmo. Depois o Rodolfo vai fazer o favor de tirar foto pra mim de look. Eu vou tomar banho daqui a pouco. Você vai tirar foto do meu look, Rodinho. Eu bato em você. É 2 minutos. A gente tira aqui em cima. Gente, vocês estão vendo como ele é ruim, né? Vocês estão vendo? Tô provando pra vocês que é uma pessoa do mal.
E ele ainda quer minha camiseta ainda. Nossa, só eu. Nada a ver com vocês, camiseta. Então a gente vai comer, gente, até já. Ó, vocês têm que... A gente quer tirar foto com o Fê pro Instagram, porque o Fê tá muito bombado no Instagram. É verdade, tem que crer seus amigos. Tá muito famosinho pro meu gosto. Divulgar os cachorros, assim, não pode divulgar nada. É, também acho. Mas vai tomar banho e ficar pronto pro casamento. Indo no casamento com os parceiros. Vamos comer, até já. Gente, o restaurante do hotel tava fechado, a gente teve que vir correndo aqui no shopping pra pegar alguma coisa pra comer, porque a gente já tá atrasado, na verdade. E já tem que se arrumar, tomar banho. E é isso que tá tendo, então a gente vai pegar alguma coisa pra levar, pra comer. Vocês estão com fome, gente? Nem tanto. Morrendo apenas. Até já. Gente, daí que aconteceu? A gente foi almoçar. E desde então eu não voltei mais, porque a gente teve que voltar e correr, se arrumar, não sei o que, mas estamos todos prontos já, caminho do casório. O Fê tá aqui de driver, a dona Florinda. Eu iluminada. A Tassi tá divina, gente, vocês estão entendendo. E o Rô também. Gente, esse óculos do Rodolfo é muito legal, conta aí, Rô. Gente, ele é assim, ele é... tem um filtro, na verdade é uma marca chamada Tens. E eu deixo o link aí embaixo pra vocês. É, ela é da Califórnia e ela chegou no Brasil agora. E cada óculos, ele é um filtro diferente do Instagram. Esse é o Valência. Então você enxerga como se você tivesse tirado uma foto. Deixa eu ver se eu consigo Instagram mostrar isso. Vamos aqui tentar. Peraí, gente, peraí. Tá calma nessa hora. Não vai dar pra ver assim perfeitamente, mas ó, tá vendo que tem um filtrinho aí? É muito legal. Eu deixo o link aí embaixo pra vocês. E é barato, gente. Gente, então é isso, a gente tá quase chegando aqui, a gente tá barato, no fim a gente correu. Um óculos, eu acho. E chegamos cedo, mas tudo bem, até já. No casamento, sim, gente, estamos chegando aqui no Palácio de Baco. Lindo. Que é onde vai ser o casamento. E é lindo aqui, cara. Surreal. E o tempo tá maravilhoso também. Tá ótimo. Tá pra quem tá de blazer, tá fantástico. Tem um drone aqui, gente. Olha que demais isso. Não, não dá pra ver. Não é, não. Cara, que demais. Ô, Fê, por favor. Providencia um desse. Não. É, o Fernandinho queria comprar um negócio desse na viagem. Eu falei assim pra ele, você tá... Não, onde que ele enfia na viagem, gente? Pelo amor de Deus. Que louco. Bebe. Eu voando assim... Eu ia achar bem legal. Ah, ele vai colocar isso na nossa viagem, né? Nossa, tudo bem. Eu ia achar muito legal. Gente, que lindo. Que romântico. Vai ser meio que e risadinho. Essa musiquinha? Muito lindo. Vou mostrar pra vocês. A Tassi quer casar de novo. Ai, eu quero, tô sofrendo. Não, ela não vai mudar de marido. Não. É o mesmo marido. É o mesmo. Esperamos que, né? É. Então, daqui a pouco eu volto. Gente, uma prévia da vovó Vilma pra vocês. Olha isso, toda fina. E olha a Sofia, dá oi pra galera, só. Dá oi pro pessoal, Sofia. Sofia, olha pra lá. Ah, Sofia, você só fala nos vídeos da sua irmã, é? Postou o look do dia hoje, Sofia? Não, não, você viu o Instagram dela? Ó, oh, assim, todo mundo tia. Chique aqui, ó. Até o que, uns 20? Muito bom. Gente, estamos aqui já. Olha como ficou bom o cabelo da Bel. Tá diva, tá diva. E a gente sentou aqui bem na frente pra gente poder. Sou com o celular da Fabi pra fazer foto pra ela. E o Rô tá com a GoPro dela, a gente vai filmar, a gente vai trabalhar. E tá daqui a pouco, então, daqui a pouco começa. Vem cá, Rô. Esse é o meu vlog, cadê? Ah, esse é o vlog do Rô? Eu tô aqui vlogando, gente, da Fabi. Até daqui a pouco, então. Selecionadas a feira. Pelo mesmo sentimento que trouxe vocês até aqui. Amor. Porque um casamento não é uma festa qualquer. Está delicado, forte, mas muito delicado. Qualquer batida ele pode se quebrar. Então eu preciso cuidar. Como vocês já fazem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13 anos de casamento pela frente. Vamos ver o que o universo. Nossa,
casal. Oi! O que que é? Mostrando uma foto. Gente, a gente fez umas fotos super legais aqui. Gente, então foi isso. Esse foi o casório. Foi incrível. Foi divers demais. Este tá aqui já, tipo, morrendo. Que a gente saiu ontem. Agora tá, tipo, ó, muito sono. Estou aqui já começando a editar o vídeo. Por isso que eu tô de fone. E então foi isso. Amanhã é hora de voltar pra casa. Essa semana tem um monte de trabalho. Um monte de coisa pra fazer. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. O Rodolfo tá ali, ó, enchendo o saco. Cadê? Gente, o Rô hoje derrubou todos os forninhos. Tava muito bom. Então foi isso, gente. A gente pediu alguma coisa pra comer, vou dormir e amanhã aeroporto eu mostro pra vocês. Beijo. Gente, acabei esquecendo um pouquinho aqui de live de vocês, mas a gente já levantou, tomou café, estamos fazendo check-out, a gente vai no shopping comer. Deixa eu pagar aqui, deixa eu fazer no check-out. Galera, então a gente tá aqui comendo agora, tô e a Nina. Ok, fitness, comendo um Subway de levinho. E a galera se espalhou pelas mesas. A gente vai comer correndo aqui pra ir pro aeroporto. Até já. Fecharia o vlog com o Tassiel indo pra enfermaria, que caiu. Gente, então é isso. A gente já tá entrando aqui no avião pra ir embora. Vamos voltar juntos. Não quero ir embora, quero ficar, curtir esse sol, essa piscina. Nossa, não, tá um calorão aqui hoje, gente, olha. Gente, socorro. Blusa, né? É, eu tô de calça também, morrendo de calor. Gente, qual é o avião? Cadê? Mostra o tamanho. É, tipo, é muito grande isso aqui. A gente tá andando 2 quilômetros sem fim. E meio de pura caminhada. É, então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. A gente, eu mostrei aí o que deu pra mostrar, né? Porque casamento, parabéns, a gente não ia Beta, ficar na função. Parabéns, Bruno, que Deus exatamente abençoe o relacionamento de vocês. Exatamente. E é isso, até o próximo, então. Beijo. Bye. Dá tchau, Fê. Tchau.